Olá, seja bem-vindo à campanha do livro Reencarnei como uma Jujuba e outros textos igualmente degradantes. Então, bora lá? O livro Reencarnei como uma Jujuba e outros textos igualmente degradantes reúne contos desnecessários, absurdos, excêntricos e bizarros, além de também poemas completamente desnecessários e ensaios totalmente irrelevantes. Um livro que você não precisa, mas você quer ler mesmo assim. Descubra porque eu nunca fui convidado para um sarau. E para deixar tudo mais bonito, o livro vai ser impresso em papel pólen soft e capa ilustrada pelo Vitor Belo, que foi responsável pela capa do meu primeiro livro também, além de ser um expoente dos quadrinhos underground e da arte mundial, responsável por obras como Úlcera Vortex, O Alpinista, Sinuca Paranoide e a recém-lançada revista Bufa Gunfa. Então conheço o trabalho do Vitor. É lindo. Vejam só essa capa aqui, bonita. Além disso, depois de ler o livro, você pode ir na capa e procurar os elementos que funcionam como um Onde Está o Oli. Os elementos dos contos estão dispostos na capa. Tá, vamos falar das recompensas. Para mim, a recompensa mais importante é que o meu primeiro livro, Uma Fuinha Sobrenatural, se instalou no meu cérebro e outros textos igualmente imbecis. Eu vou imprimi-lo por conta própria e vou enviar uma cópia para todo mundo que comprar a versão impressa do livro da Jujuba. Ou seja, comprou o Jujuba, ganhou fuinha. Todo mundo. E esse eu vou imprimir por conta própria. Todas as cópias. Também já está diagramado, bonitinho para mandar para a gráfica. Então, você vai ganhar dois livros, ok? Comprou o Jujuba impresso, ganhou fuinha impresso. Pela primeira vez, ele não foi impresso. Ele foi lançado em formato somente e-book. E já foram mais de 1.200 cópias distribuídas entre promoção de dia gratuito e venda. É um livro muito bem avaliado na Amazon para você ver como a qualidade anda baixa. Já pensou em lançar o seu livro? É! E acompanha a campanha, porque aos pouquinhos eu vou botando novidades aqui. Eu convidei alguns amigos para falar sobre os contos. O que dizer desse conto? É, a sensação que dá é que você está lendo Lovecraft com demência. Para mim é uma das melhores histórias do Doug, porque traduz muito bem a maneira como ele escreve, né? Sempre te levando para um lugar assim que a tua mente... Tu nunca imaginou que a tua mente chegaria nesse lugar. Eles estão gravando alguns vídeos que em breve eu vou atualizando aqui na campanha, ok? Então muito obrigado por ajudar o financiamento da impressão do livro Reencarnei como uma Jujuba e outros textos igualmente degradantes. Pegue sua cópia, escolha sua recompensa e valeu! Reencarnei como uma jujuba e outros textos igualmente degradantes. Não te acrescenta merda nenhuma, mas pelo menos é legal de você ler. Agradeço ao Vitor Belo, pelo menos a capinha é bonita. Ah, esse livro não vale nada, mas você quer ler ele mesmo assim. Apoie o livro Reencarnei como uma Jujuba e outros textos igualmente degradantes. Não tinha um título melhor não, tio? Não! Acesse o site www.catarse.me/jujuba. Repetindo, www.catarse.me/jujuba.